O misterioso lobisomem porco. Fala, povo, canal espantalho de novo. E essa é uma das formas mais comuns, as formas físicas mais comuns do lobisomem, o homem porco. Quer dizer, o homem que vira porco. E apesar do nome, né, lobisomem, que é uma mistura de lobo com homem, aqui não existe nenhuma forma física de lobisomem com aparência de lobo. Ou pelo menos não é muito comum já, né, já que no Brasil não tem lobos. Teoricamente, um homem ou mulher que fazem o procedimento do ritual acabam sendo transformados em um monstro com aparência muito variada. Pode ser de porco, cachorro, até jumento tem. Mas uma das mais comuns é a do porco, o porcão, que também é variada, mas sempre tem a cabeça de porco ou o corpo de porco, né? É tão variado que nem dá pra chamar de lobisomem por aparência. Começando pelos olhos, que são sempre avermelhados, e uma descrição muito comum que a galera faz quando tem algum relato é que os olhos são como uma tochona de fogo. Mas eu não sei se isso é comum em todas as formas, porque esses relatos que eu vi eram mais do cachorro, né? Mas acredito que todos possam ser iguais. E mais sempre os olhos brilham com o reflexo da luz, se você tiver com alguma lanterna ou algo do tipo, né? Que é comum entre os animais, na verdade. Não precisa ser lobisomem para o olho brilhar, é só ser um animal que, beleza, já brilha, porque os animais têm a visão noturna, não é? Os braços têm mãos semelhantes a mãos humanas. Veja essa ilustração me dá até um pouco de desconforto, porque ela me faz pensar que alguém já viu uma criatura com essa mesma forma. E, pra ser sincero, eu conheço gente, né? Meu primo já viu. Vocês estão cansados de ouvir essa história, né? Mas se quiser ouvir de novo, tá aí. Bom, olha só como são os braços, né? E a cabeça de porco, é claro. Pelos escuros ou com poucos pelos, né? A cor de um porco, que é comum. Então, é uma parte que varia muito. Na verdade, as formas variam demais. E pode ter a parte mais alta do que a da frente, né? É muito comum, isso é muito comum nessas criaturas, né? A parte de trás mais alta do que a da frente, né? Então, logo ele vira, né, o famoso lobisomem da traseira alta. E eu acredito que eles podem ser mais comuns, a forma do porco, acredito que ela pode ser mais comum no Piauí, já que eu conheço uma pessoa que já viu um, né? Eu vou explicar aqui como é que foi. Ele disse que tava jogando bola, não sei, tava mais um primo dele. Aí eles viram chegando um bicho que era um semelhante a uma porca. É porque, nossa, velho, agora eu não sei se eu lembro se era uma porca, mas lá no Piauí eles dizem que o lobisomem vira uma porca. Lobisomem igual porca, entendeu? Aí o bicho apareceu, aí na hora ele correu, aí o primo dele, como se ele era mais forte nas pernas, sei lá, ia correndo na frente dele, mas ele puxava a camiseta do primo dele. Aí quando eles chegaram num ponto, sei lá, eles olharam, o bicho já tava maior, já tinha crescido mais, já tava tipo do tamanho de, não sei, que ele fez talvez 1,30 m mais ou menos. E é muita coisa isso. E lá, né, eles dizem que o lobisomem é como uma porca. Mas é claro que não é a única forma de lá, né? Eu só tô dando, chutando assim por causa desse relato e deles chamarem lá, pelo menos os parentes desse aqui que eu tô falando, de porca. E esse é o único relato, né, que eu tenho conhecimento, né? Tem muitos na internet, mas os da internet, né, não dá para confiar com toda certeza. Mesmo que eu acredite neles, não posso trazer aqui falando que é real, né? Porque eu não conheço quem foi, e esse aqui eu conheço, né? Mas então vamos dar alguma olhada aqui em algumas fotos e vídeos desse bicho, né? A ilustração da criatura do cemitério de Botucatu em 1947, né? Antigo demais. E o estranho é que ninguém tem a foto original. Essa aí, como eu logo disse, é uma ilustração, mas a foto original, tem gente que diz que viu a foto na época, né? Eu já vi uma pessoa no Facebook falando que teve a oportunidade de ver a foto no jornal, e essa pessoa deve ser bem velha, né? Mas eu mesmo procurei a foto do jornal e a imagem do jornal não convence, viu? A imagem do jornal, pelo menos a qualidade é muito baixa, né? Eu não sei se na hora de imprimir pro jornal ela perdeu a qualidade desse jeito, mas tipo, não é que não convence, entendeu? É que a qualidade tá muito, muito baixa mesmo. E agora um vídeo aqui para vocês, logo depois uma matériazinha que eu achei de uma criatura que é semelhante a isso, né? E o vídeo aqui é o vídeo do canal Fascinados por Lobisomens, que é um canal muito bom. Tipo, você vê o conteúdo dele e dá pra ver que por lá não tem mentiras, entendeu? E não é tão nítido, mas, né, é o mais próximo da realidade que eu encontrei aqui.
O vídeo diz que o bicho roncava como um porco, mesmo que não dê pra ver tão bem, né? O chato, uma coisa que incomoda é que tem gente zoando. Tipo, no Facebook, alguém postou isso aí. Em um grupo do Facebook, né, que eu participo, postaram isso aí e a galera no comentário ficou zoando, né? Dizendo que não, isso aí não, lobisomem e tal. Só que esse pessoal, tipo, é o mesmo que vê lobisomens e acha que é como nos filmes, né? E não tem, tipo, sinceramente, não tem quase nada a ver. Às vezes você faz uma coisa incrível, que é conseguir uma foto, um vídeo desse negócio, aí não, ele acaba não sendo bem recebido por causa desse desconhecimento, né? Mas então, agora uma matériazinha aqui que eu encontrei de uma criatura muito misteriosa e eu vou mostrar aqui o que que é. Olha só, criatura com cabeça de porco e mãos humanas intriga internautas. O animal foi encontrado morto em um lago dos Estados Unidos e deixa a dúvida no ar. Porco em decomposição ou híbrido mutante? Uma criatura com a cabeça de porco e mãos humanas tem intrigado em internautas. O animal foi encontrado morto em um lago nos Estados Unidos e foi registrado e postado pelo canal do YouTube Disclosed Screen. E a primeira impressão é de que se trata da carcaça de um porco boiando, mas a cauda alongada e patas dianteiras deixaram dúvidas sobre a espécie do bicho. Então veja aí as fotos, olha a cabeça de porco e tal, aí o focinho, mas olha só, olha ali o rabo é bem grosso do bicho, olha só como ele é. E as mãos, olha só, muito estranho. Já vou aqui falar que eu já sei que existem animais que nascem com mutações e nascem bem diferentes, mas é muito interessante isso aqui, entendeu? Olha só, vamos continuar aqui lendo. O autor da filmagem deixa claro desconforto ao se aproximar dessa criatura. Que porcaria é essa, pessoal? É o que ele diz. O título do vídeo questiona: você sabe identificar essa criatura morta encontrada em um lago com a cabeça de porco e mãos humanas? E os internautas atenderam o chamado. É definitivamente um porco, porque as garras se dissolvem na água. A carcaça está nela por um tempo, opinião um dos usuários, né? Mano, será? Não sei, hein? Bom, o anel de porco e rabo de cachorro e mãos com dedos parecem algum tipo de experiência fugitivo, especulou outro. Bizarro demais, hein? O local e a data da ocorrência não são especificados. Ali a foto dele inteiro, né? Vamos dar o fora daqui antes que isso comece a feder, diz o responsável do registro no final do vídeo. Recentemente, um caso inédito de Bambi com duas cabeças foi registrado nos Estados Unidos, né? Aí, ó, aqui a matéria comum continua, né, mostrando aqui outro animal que é meio estranho, né, meio mutante com essa mutação. E primeira vez o nascimento de um Bambi com duas cabeças. Bom, enfim, né, aqui acabou a matéria, né? Bom, aqui acabou a matéria, né? Mas é isso. Bom, o que que eu acho disso aqui? Eu acho que... Eu não sei essa parte da... Eu não sei como é que é essa parte aí na licantropia, né? Nessa coisa mística, como é que funciona. Mas a informação que eu tive acesso é que um ferimento grave destransformaria o monstro, né? Então, não sei como isso aqui pode ser um lobisomem, mas eu acho que não seja. Tem cara de ser, sei lá, uma criatura que sempre foi desse jeito, meio estranho assim, mas não sei, nada impede que seja um também, né? Mas o vídeo acaba assim. Achei que não tava gravando. Mas aqui acaba o vídeo. Veja minha playlist de lobisomens. Ou veja esse outro vídeo. Se inscreva no canal. Fique com Deus. E até um outro dia.